que Dom João dizia que Brasil era o país do futuro, não a Europa. Sim. Não, Dom João VI não. Dizia que exatamente, o Brasil... Brasil é o futuro, não a Europa. Não é a Europa. Hoje, olhando a Europa e olhando o Brasil, você concorda com ele? Concordo inteiramente. Sério? Nós não vamos ver o aspecto superficial do Brasil, nós vamos ver o real. O povo é bom, o país é riquíssimo, nós temos a maior área cultivável do planeta, nós temos uma agricultura pelo mundo, nós somos as maiores produtoras agrícolas do planeta, basta dizer, segundo estudo de Embrapa, nós alimentamos mais de 1.200.000 a 1.300.000 de pessoas. Quer dizer, um quarto do planeta é alimentado pelo Brasil. Mas vai dizer que esse é um país fracassado? Nós temos um problema político, esse é o problema. Mas o Brasil real, o Brasil autêntico, o Brasil que trabalha, é um Brasil completamente diferente. É um Brasil extraordinário. E o povo é bom. É mesmo?